Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos conhecer o Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, que fica localizado às margens da BR-116, precisamente na entrada da cidade de Morada Nova, no Ceará. Pessoal, esse hospital foi inaugurado no dia 25 de novembro de 2021, então está muito próximo de completar um ano da sua inauguração. Então fique até o final, queria mostrar para vocês em todos os detalhes esse hospital magnífico que foi construído pelo governo do estado do Ceará, beleza? E se você é novo aqui no canal e curte esse tipo de conteúdo de imagens aéreas feitas com drone, quer conhecer as mais belas paisagens do Ceará? Já se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo que eu postar por aqui. Aproveita galera e capricha no like para fortalecer o canal, dê seus comentários e me siga lá no Instagram, beleza? E agora pessoal, vamos curtir o vídeo logo depois da vinheta. E galera, estamos aqui no Vale do Jaguaribe, né? Praticamente na entrada da cidade de Limoeiro, onde daqui a pouco irei mostrar para vocês o Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, né? Que é o intuito do vídeo de hoje. Mas antes queria mostrar para vocês o entorno, para vocês conhecerem como é, aonde é a região. Pra quem conhece de longe, né? Quem não conhece, acha que ele está no local isolado, né? Lá ao fundo onde a seta está apontando é a BR-116, né? Onde está vindo aquele caminhão ali. Ali, pessoal, da sentido a cidade de Limoeiro do Norte, lá mais ao fundo, lá mais ou menos 100 km depois, a cidade do Jaguaribe, né? E ao fundo aqui a gente consegue perceber também, bem distante, a própria cidade de Limoeiro do Norte, né? E aqui a BR-116, que do outro lado, lá do lado esquerdo do vídeo, vai dar acesso à cidade Russas e também Fortaleza, né? O sentido Russas-Fortaleza. E bem ao centro, aqui a gente já consegue visualizar o hospital, e lá ao fundo o triângulo aí onde faz essa divisa a entrada da cidade de Morada Nova, né? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês em todos os detalhes esse hospital muito bacana, beleza? E também contar um pouco da história, tá pessoal? Contar um pouco do histórico desse hospital, beleza? Mas antes eu queria só mostrar para vocês esse entorno, né? Que tá nessa época, pessoal, não tá chovendo, então tá bem seco, né? A época de chuva esse ano terminou por volta do mês de agosto, que foi bem generosa, choveu muito esse ano aqui no Ceará. Provavelmente, dependendo das condições climáticas, pode ser que a partir de dezembro, janeiro, já comecem essa nova época e volte a ficar tudo verde aqui a vegetação, beleza? E lá ao fundo, pessoal, já dá pra gente ver o triângulo, né, que dá acesso à entrada da cidade de Morada Nova. E esse fluxo aí de caminhão aí, de carros, né, na BR-116, né, como eu falei, é bastante intenso, né, pessoal? E é isso, e agora sim, pessoal, chegando aqui bem próximo à entrada aqui do Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, eu queria só mostrar para vocês, pessoal, antes de começar a falar do hospital, pra vocês terem a noção aqui, ó, vou girar aqui e mostrar a entrada da cidade, né, que é praticamente um retão, com mais de 20 km até chegar à cidade de Morada Nova. E para quem não sabe, pessoal, já tem bastante vídeo aqui dessa região aqui no canal, tá? Tem vídeo de Morada Nova, vídeo da cidade de Russas, vídeo de Limoeiro do Norte. Eu vou estar deixando esses vídeos aqui na descrição, também nos cards e na tela final do vídeo, tá certo? Então acabou nesse vídeo, se vocês puderem dar uma conferida, estão bem bacana esses vídeos aqui, principalmente para quem é da região, vale a pena demais dar uma conferida nos vídeos aqui de Limoeiro do Norte, Russas, e também de Morada Nova. E como sempre passo por aqui, pessoal, queria muito trazer esse vídeo, né? Nunca tive a oportunidade e hoje acabou dando certo. Então vou mostrar para vocês agora em todos os detalhes o Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, né? Que como eu falei no início do vídeo, o hospital está bem próximo de completar um ano de sua inauguração. Então agora vamos contemplar e conhecer um pouco da história do Hospital Regional do Vale do Jaguaribe. Inaugurado em 25 de novembro de 2021, o Hospital Regional Vale do Jaguaribe funciona para dar cobertura à macrorregião Litoral Leste e Jaguaribe, garantindo atendimento médico-hospitalar à população de pelo menos 20 municípios, cerca de 550 mil cearenses. A unidade hospitalar está localizada nas proximidades da BR-116, entre Limoeiro do Norte, Russas e Morada Nova. O hospital ocupa uma área de quase 30 mil metros quadrados. Conforme seu cronograma de abertura,
a unidade já dispõe de 10 leitos de unidade de terapia intensiva, UTI adulto, 30 leitos de clínica médica, bem como 8 leitos de psiquiatria e também de cirurgia geral, com 2 salas cirúrgicas e mais de 10 leitos. Além disso, realiza atendimentos de hemodinâmica cardiológica, na qual realiza cateterismos e angioplastias. No serviço ambulatorial, conta com especialidades de anestesiologia, cirurgia geral, proctologia e cardiologia. Além disso, toda a parte de imagem conta-se em atividade, oferecendo endoscopia alta e colonoscopia, ultrassonografia, radiografia, ressonância, tomografia, raio-x e eletrocardiografia. Conta ainda com serviço de apoio para internação em hemodiálise em agudos, serviço de agência transfusional, fisioterapia, fonoaudiologia, nutrição, farmácia, psicologia e serviço social. O hospital conta em seu cronograma de abertura com urgência e emergência, parto, traumatológica, pediatria e obstetrícia. Terá ainda unidade de cuidados intermediários, UCI, neonatal e UTI neonatal e pediátrica, além de espaço para ensino e pesquisa. Ao todo, a unidade contará com mais de 300 leitos. Destaca-se ainda que a abertura da unidade hospitalar acontece progressivamente de acordo com o cronograma definido. Segundo os dados do governo do estado do Ceará, foram investidos R$ 122 milhões na estrutura física, através da Secretaria de Saúde do Ceará, pelo Programa de Expansão e Melhoria da Assistência Especializada à Saúde do Estado, englobando recursos do Tesouro Estadual e do Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID. E essa foi um pouco da história aqui do Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, pessoal. Fonte de pesquisa ISGH, tá? E esses dados aqui foram coletados logo após a inauguração, por assim, coisas que eles falaram que ainda iam ser implementados, mas hoje já estão em pleno funcionamento, tá, pessoal? E é isso. Não esqueçam, tá, de dar uma conferida na inscrição, se vocês já forem inscritos. Se for novo, já se inscreve, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo que eu postar aqui no canal. Não se esqueça de caprichar no like, deixar seus comentários e me seguir também lá no Instagram, beleza? Agora fiquem, pessoal, com o resto das imagens aqui desse hospital fantástico e de todo o seu entorno aqui no Vale do Jaguaribe. E daqui a pouco a gente volta. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês chegaram até aqui é porque curtiram esse vídeo, então não se esqueçam de caprichar no like, compartilhe esse vídeo, se inscreva se não for inscrito, ative as notificações, deixe seus comentários e me siga lá no Instagram, beleza? E aproveitem e dê um confere nesses dois vídeos que estão aparecendo aqui agora, vídeos bem bacana aqui do canal Flávio Drone. Então é isso, pessoal, um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima, galera. Valeu!